As imagens contidas nesta matéria pertencem a classiccarbr.com.br. Neste vídeo, nós vamos falar sobre o Fusca antigo à venda. Se torna febre entre os colecionáveis e é o mais encontrado nas ruas de todo o Brasil. Entre os modelos de carros antigos comercializados no país, o Besouro hoje é o que mais aparece rodando nas cidades e estradas. Quem compra um colecionável normalmente mantém em sua garagem para apreciação ou dar suas voltinhas nos fins de semana. Mas com o Fusca a tendência é um pouco diferente. O sedã compacto da Volkswagen é o carro antigo mais visto nas ruas. Não estamos falando de unidades direcionadas para o dia a dia, mas sim de modelos que são adquiridos como peça de coleção. Mas seus proprietários não resistem e colocam seus brinquedos para rodar quase que diariamente. Não precisa fazer nenhuma pesquisa detalhada. Basta olhar nas ruas, nos grandes centros, e você entenderá que o número de unidades rodando aumenta dia a dia. O Besouro, que já foi sinônimo de carro velho, hoje se tornou um veículo de muito bom gosto, charme e glamour. Mas se tratando de um projeto com décadas de uso, como ficam as manutenções preventivas e corretivas de um modelo que já saiu de linha há bastante tempo? A resposta fica por conta do gigantesco número de unidades produzidas entre 1960 até o início dos anos 1990. Sem contar o número de unidades fabricadas de toda a família Volkswagen 1600 entre 1970 e 1980. Peças de reposição ainda são bastante encontradas, e o número de mecânicos e outros profissionais estão disponíveis em praticamente todo o país. Fusca antigo à venda também se tornou fácil de ser encontrado, mas alguns cuidados devem ser tomados. O primeiro fator é determinar o que exatamente você quer: uma unidade para rodar no dia a dia ou um colecionável. Unidades para rodar no dia a dia têm preços entre 5 mil e 10 mil reais, mas que dificilmente atendem os requisitos estruturais para passarem por um processo de restauração. Já exemplares que são direcionados para a coleção, os valores partem de 20 mil reais, podendo alcançar fácil a casa dos 100 mil reais. A ficha técnica da unidade da nossa matéria é o Volkswagen Sedan 1300 do ano de 1972, equipado com motor boxer 1300 de 46 cavalos, torque máximo de 9,1 kgf a 2.600 rotações por minuto. Velocidade final real de 118 km por hora. Aceleração de 0 a 100 em 30,9 segundos. Quanto ao consumo, na cidade faz uma média de 8 km por litro e na estrada 12 km por litro. Pessoal, esse vídeo vai ficando por aqui. Mais uma vez, muito obrigado. Visitem o motortudo.com. E visitem o Motor Tudo nas páginas das redes sociais. Muito obrigado e um grande abraço.